tempo que eu estou à espera que aquele mafreito do António dê ganas para trabalhar, e nada. Ele sabia muito bem que o senhor Zezinho mandava o linho hoje, mas fez de conta que não era nada com ele. Eu nunca tive um ajudante tão mandarião como aquilo. Não diga isso, Sr. Luís, o rapaz que lhe esqueceu. Ah, esqueceu, garapuza. Para o rio, se é que o meu espato está bem dentro d'água. Tenho cá uma fé que ainda ia de ver dentro d'água assim, com barba de terra. Vamos ver. Está bem, já lá vou. Quem quiser que espere. Isso é sangue do peixe. Ah, é? E se calhar a dor que eu tive também foi no pescoço do peixe, não? Ah, é? Desconfio que já estás, mas é fazer render o peixe. Tá. Isto é que são horas, não? Já sei que vosso vizinho está muito zangado. E parece que eu tenho razão. E é que não tem mesmo, senhor. Eu não quero ouvir explicações. Mas quero eu. Mas aqui é, afinal, quem é que manda aqui? Ora, quem é que é de ser outro Luís? Ah, vem. Então diz lá. Vosso vizinho sabe que dia hoje? É um dia como os outros? Não é, não, senhor. Hoje é o dia de José. Dia de José, não? Sim, senhor. Hoje? É, para tarde, eu hoje faço ano. Já nem lembrava disto. 54. E 5! E 5? E 5, sim, senhor. E 5 é isso. Mas o que é que tem que ver uma coisa com outra? Então é que faço anos e tu é que tomas banho. Tem, está tudo explicado, pronto. Olha, vem, fui buscar esta lembrança para lhe oferecer. Estão lá e guardem desde por muitos anos e bom. Obrigado, António. Muito lá vos, pastor. E que fosteiro. Obrigado, mas também não refilhas a gracinha, hein? Quando é bem trabalho, não quero que andes lá a tomar banho. Eu só faço todos uma vez por ano. Ótimo, Luís, eu sei a ceguinha destes dois. É, das duas cabeças dos dedos, bem sei. Aqueles feixes de linha lá para dentro para a azanha que já lá deviam estar há muito tempo. Pronto. Vamos almoçar ao patinha. Afinal, o que é que tu queres? Já não me lembro. O quê? Ainda está-me zangadinha comigo? Estou, pois. Julgas que não me doeu? Toma lá que se conta a disfarça. Disfarça? Agora, ó, sério, vim cá para te perguntar se tens visto o Joaquim. Eu não, porquê? Há dois dias que não aparece em casa. Tenho uma encomenda para ele levar. Então, se ele é feio muito, não sabes dele, é quem saber. Mas olha lá, tu já não vais à vida do tio João. Oh, isto é, vou se o Luís me deixar. Tenho de falar aquele peixe que se o João me sobrava com certeza. Pois é, por isso mesmo é que o Joaquim costuma passar por lá a volta e meia, talvez o encontrasse. Para lá. Tio Luís, posso ir à venda? À venda? À venda fazer o quê? É que a Margarida pediu uma coisa de lá. Posso? Vá lá, à venda. Queres andar um pouco ao alto na tua vida? Obrigadinha, Tio Luís. Olha, tu aleijaste, sabes? Foi muito bem feito, que é para pagar o que me fizeste atrás com o peixe. Ah, sim? Sim. Pois agora também não avisas o quê? Aviso. Não aviso? Ah, tá. Bem, então dê cá um beijinho. Um beijinho? Dê cá um beijinho, que é para não me esquecer do recado. E um abracinho também não? Também não calhava nada mal. Não me toques. Não me toques, olha que eu grito. Ah, olha que eu grito. Grita. Grito. Não queres? Não. Mas fica. Alerme. Eu não gritava. Olá, Pazinho! Olá, Pazinho! Bom dia, Pazinho! Bom dia, Sr. António! Bom dia, Sr. Amicas! Vai melhor dia sem joelho? Está bem, estou, graças a Deus! Bem, isso é que se quer! Tenho calma, fé que ainda deve lá dançar o vídeo e meter a raparigada toda no chinelo! Credo, cruzes! Vens da azanha? Vem, sim, senhora! Os homens para lá estão a descarregar o linho! Então? Ui! Aquilo tem para peras! Também cai este ano e acho que talvez nunca vi tanto linho! Quando é espadada? Para a semana! Bem, conta comigo que eu venho cá dar uma ajuda! Ah. Outra coisa! Mas aqui não passou por aqui. Que eu saiba, não. Porquê? É que a Margarida quer falar com ele. Ah, vizinha. Há muito tempo que os não vejo, nem a ela, nem ao irmão. É verdade, António. Quando é que vocês se casam? Quando as galinhas estiverem dentes, ou então quando a senhora Mica exaltar o vidro. Vem, até outra hora. Os António, que é? A gente pode ir consigo. Pode. Oh, meninos, estou a andar para a escola de treta. Está bem, mãe. Não tenha medo, não há azarem. Isto aqui é tudo mal para fixe. Oh. A gente até pela manhã também fomos à festa. E então, ficaram muito? Estou cachinho. Ai, o quê?
dúzia. É muito pequenininhos, para ser borboletas. Eu caí a apanhar-me num grande. Era uma truta. Ah, foi mesmo por um trio. Mas antes ela rebentou. Ah, isso com as trutas grandes é sempre assim. Já sabem ler e escrever. Onde é que estiveram? Debaixo da ponte. Ora, adeus, aí não há nada, está tudo escaldado. Isso disse eu. Mas é muito bem feito, é que eles não quiseram ir para o sítio que eu sei, ainda há muitos. Não sei o que tu sabes. Lá em cima ao pé da casa da avó, no Rosal. E há muitos, muitos. Ai, não, não há. É assim, é para lá tudo cheio. Vamos lá amanhã de manhãzinha? Para amanhã não, amanhã tenho lá o teu para todo o dia. Mas não há nada perdido, a gente vai lá para a semana, no dia da espadelada, e faz uma caldeirada de truco. Valeu? É sério que o Sr. António quer ir à pesca com a gente? Quer, pois. Porquê é que não devia ser a sério? É que a gente grande não costuma ligar importância cá à miudagem. Isso é porque não percebe nada de miúdo. Mas olha que é verdade, sim, senhor. Eu cá acho que eles fazem mal, não acha, Sr. António? Porquê? Pois, se não houvesse miúdos, não havia gente grande. Vai, vou lá para a escola. Onde é, Sr. António? Olha, não se esquece! Olha que a gente no dia da espadulada vai lá buscar lá a zanho. Está bem? Então, muito bom dia aos melhores copos de cada freguesia. Bom dia. Bom dia. Já que fazes versos a esmo, mais um para a roda que pagou mesmo. Ah, eu cá para verso, olho. Para verso e para peixes. O que me diz, vosso mecê, isto ao tijolo? Não está mal, não, senhor? Não está mal? Não está mal. Vossa Batata, já viu alguém mais difícil de contentar? Olha, eu nem em 3 anos era capaz de pescar metade disso que isto está. Toma. Mas sua Batata também é pescadora. Também. E peixe frito com salada. Então não sabe o que é bom. Ah, sei, sei. Eu uma vez em pequeno também fui à pesca lá para os meus sítios. Olha, estive um dia inteiro muito estúpido. Cada na mão a olhar para a água à espera que a linha se derrotesse. A certa altura senti uma coisa a puxar lá de baixo. E eu zango, puxa cá de cima. E puxa de um lado, e puxa do outro. Eu estava pior que uma barata. De repente, dei um esticão com mais força. E a linha já sabe. Foi como os olhos te viram, não é? Qual história? A presa veio cá para fora. E afinal o que era? Era um cágado. Não apanhou mais nada. Apanhei, ai não apanhei. Olha, apanhei uma data de chuva. Apanhei uma tareia da minha mãe por ter faltado à escola. E apanhei uma constipação que estive 3 dias de molho. Mas também serviu-me de lição. Nunca mais agarrei numa cana a não ser de foguete. Olha lá, tu sabes o que é um pescador? Parece-me que sim, mas enfim, diga lá. Esta contou-me o Sr. Padre Eduardo. Primeiro há um anzol a agarrar um pedaço de minhoca. Depois a agarrar um anzol, há um pedaço de linha. A agarrar a linha, há um pedaço de cana. E a agarrar a cana, há um pedaço de haste. Com esta vez, o que é que tu não contava, doutor? Responde com trufo, anda. Isso é que vocês queriam, mas eu não respondo. Eu não respondo porque as anedotas só são para a gente se rir, não são para responder. Só lhe digo, seu Batata, que para a semana tem de ir fazer uma caldeirada com um peixe apanhado cá por rapazó. Caldeirada. Aonde? Na casa do seu Zezinho. É a mesma noite que fores para lá. Ah, fixe. Podes contar comigo. Eu estou sempre pronto a mostrar os meus dotes culinários. Culiquê? Culinário. Ei! Aqui! Para cá! Vai para casa que a tua irmã dá-te uma pergunta. Para quê? Não sei, é para ir fazer um recado, agora o bico bem na segunda. Vai lá fazer um bocadinho à mana que é o teu dever. Não é verdade, meu sargento? Pois claro, dever e obrigação. Está bem, quando puder lá irei. Tens um cavalo todo fechado à distância, acha aqui. Não é feizito, não. Podia ter custado bem bom dinheirinho. Ora, ora, se eles não fossem ricos, tinham que andar a pé. É, não, para aí vai. Para comprar isto não é preciso ser banqueiro. Não faças caso que o Sargento Batata está a mangar com a gente. Diz que é mangação. Aqui estou eu que se quisesse comprar um animalejo desse não chegava lá nem quem conhece as barbas do pai. É que o pai de vosso mocê tem a barba muito rala e ninguém dá nada por ela. Bem, bom dia. Até mais ver. Bom dia. Bom dia. Tem cabritos vendo. E cabras não tem? Dá alguns do bem. Olha, António, eu sei que estás para casar com a Margarida, mas queres um conselho? Não te chegues muito para o teu futuro cunhado. Porquê? Porquê?
porque o Joaquim anda a fazer a cama em que se há de deitar. E os outros guardas? Oh, leva para as bandas da ponta, desfiar mal onde quer. Então é aproveitar esta aberta e aula para a Espanha. Que a gente os dois ainda tem que conversar muito a sério um dia. Um dia? Pois que sei agora mesmo, Dom Ciola. Ah, estão os carros baixos. Só te digo é que usaste Portugal ainda fazem as espanholas mais lindas. É! Pronto! Vamos! Adeus, Lolita! Adeus, Rica! Queres acreditar uma coisa? Sempre julguei que isto fosse mais difícil. Não deites foguetes. Não cantes de galo que ainda não passas de frango. Estás-te a rir? Galo velho sou eu e estou calado. Vai lá fazer recadinhos à mananda. E depois, que disse ele? Que o teu irmão andava a fazer a cama em que se havia deitar. Não disse mais nada? Não. Mas acho que já chega para ele com uma cautela. O Joaquim anda sério. Esse tal senhor Ciola parece que virou do avesso. Olha, aí vem ele. Um dia não vamos dizer para ele que cheirar às escondidas. Então, senhora Conceição, segredos de namorados é simples a calabra. Ah, pois é. Sabe o que te digo? Se eu fosse à Margarida, nem para ti olhava. Olha os pícaros da salgado pingado, menino. Já sei que sou mandrião, já sei. Mas graças a Deus tem tudo quando quer, sabe? E vejo para aí outros que levam a vida a trabalhar de castigo e não passam da cepa torta. E esta? Nunca ouvi dizer que tu tens ótimo. Muito obrigado pela comparação. Não tens de agradecer. Aquilo que ele tem no nosso Joaquim. É assim, minha mãe. Pois olha, se eu fosse o seu tempo, posso dizer não me escapava, não. Vai trabalhar, mandrião, vai-te embora. Então Deus vos era capaz de casar com um homem como tu, que em vez de bigode tem para aí uma sobrancelha de dois. Muito obrigada. Vai-te andar, diabrete. Até depois, Buenas. Deus acabou. Então eu chego e dou a bala. É com o joguinho que eu cacei. Divirdam-se. Adeus, calaceirão. Então, o seu Padre Eduardo, não bebe? Bebe, sim, senhor.
O leite. O leite é bom para os doentes. A água faz nascer rã na barriga. Pois olha, houve um escritor português que escreveu, já não sei onde, rumor d'água, sabor d'água e vista d'água. Pois cá a gente é assim, rumor de vinho, sabor de vinho e vista de vinho. Meu amor, andei na escola de que eu sou a professora, não tem folhas nem domingo, eu não lhe os dou, não, senhora. Ai, sete garotas, sete, vira a folha, ou quem me der. Meu amor, anda na escola, veja lá com quem me der. Ai, sete garotas, sete, vira a folha, ou quem me der. Meu amor, anda na escola, veja lá com quem me der. Oh, sargento, um bocado desconfiado que esta caldeirada não é só de peixe. Olha, é assim. O que é que você diz isso? Eu tive a impressão que ia aparecer ali aos revelões uma perna de galinha. Pois que você sempre tem cada um. Então porque é que não há de ser uma perna de peixe? Ai, sete garotas, sete, vira a folha, ou quem me der. Meu amor, anda na escola, veja lá com quem se mete. Ai, sete garotas, sete, vira a folha, ou quem me der. Lá. Essa palavra, tenho a honra de prevenir a ilusiedade que a caldeirada está pronta. Viva o seu patata! Olha, vocês não se fazem bem, que hoje em dia chega para tudo. Chega para tudo. Agora vai arrumar as malas. Ó, Toninho! Boa noite. Boa noite. Boa noite para o pessoal. Boa noite. Olá. Serão os lobos ocupados. Isso é muita honra, seu Batata. A gente não passamos de simples cordeirinhos. Já lá dizia ao outro. Quem não quer ser lobo, não lhe veste a pele. O que é que tu disse? Antigas do arroz parto, seu Batata. A gente de lobo, só temos é a fome. Chegamos a tempo? Até ver, vocês chegam sempre a tempo. Arranjei malgas e chega-se ao reconhecimento. Que o nosso sargento, quando está bem disposto, até fala em verso. Oxalá eu não tenha algum dia de falar contigo em prosa. Não vou no fundo, que eu também tenho de deitar. Olha, agora já não há nada. Tarteaste. Agora só se rapaz no fundo ao tacho. Venha cá que ainda há aqui umas espinhazinhas para chupar. Mentira! O tacho ainda está cheio. Tome mais batata que já tem cabelos brancos. Oh, vem cá. Já que lá na venda você não é capaz de dar a ninguém. Nem sequer um réu espinho. É verdade, é Espera lá. Agora, diz João, se quiser manducar desta abafante, resfungante e super retumbante caldeirada, tem de puxar por dois à bolsa. Você já é rico, eu estou a falar assim. Tem de pagar com língua de pau. Se calhar vosso conselho não sabe que o dever é obrigatório e o pagar é facultativo. Mas eu vou dar-lhe um exemplo. Suponhamos que eu lhe devo 10 escudos e que o vosso conselho der 10 escudos ao seu Zezinho, que por sua vez também me deve 10 escudos a mim. Ora, se ficarmos os três à espera de receber os uns dos outros, quando é que liquidamos esta dívida? Cá por mim só encontro esta solução. O vosso conselho empresta 10 escudos ao seu Zezinho para ele me pagar a mim e eu poder pagar a vosso conselho. Mesmo assim, parece-me que há de haver um que fica a perder. Lá quem é que eu não sei. Morreu, irmão Tinho. Por Lisboa. O que foi? O irmão Tio Luís. E a loja que ele tinha lá em Lisboa? Quem tomará conta dela agora? Oh, mas é tempo ao tempo. É tempo ao tempo que precisava arranjar. Sim, mas a quem já está velho e cansado como eu, o tempo não se beija lá grande coisa. Se beija sempre tempo para quem souber aproveitar. Ai, sabe o que eu faço quando alguma coisa me apetece? Levanto-me cedinho, monto bem o russo, aula por essas estradas fora. Quase sempre vou ali para a Altadeira, aquela curva que dá para a casa do Machado. É tão bonito. Apeio-me, sento-me debaixo do castanheiro grande, e enquanto o russo anda por ali a pastar, todo regalado, eu respiro fundo. Bem, acredito em Deus. Diante de toda esta lindeza que é a obra do Senhor, é que eu compreendo como os nossos aborrecimentos são mesquinhos em face da sua grandeza infinita. E volta-me a alegria de viver, e volta-me sossego íntimo,
E volta-me aquela serenidade que posso ser tanto precisa, filho. Faça como eu. Respire fundo. Vou experimentar. Pensar não. Quem anda a pensar, pensa. E quem pensa, não casa. Casa ou pensa? Caso. Já? Não, senhor, quando puder. Por vez que, infelizmente, o meu irmão morreu. Ah, lá que não ouviste o Patinha chamar. Ora, como o meu irmão morreu, e a loja ficou lá para as boas em René Roca. Se tu quiseres, olha isto, se quiseres, eu arrendo a terra do Freixo, aqui a Zanha, e ainda ficas com a vitela a ganho. Isso nem se pergunta. Isto é se quiseres, se eu quiser vai para o olhar de carreira, que é um dano estudante. Se eu quiser, digo-lhe. Que assim eu vou para as boas tomar tempo na loja, e amanhã dou-te resposta. Mas eu dou a resposta amanhã, daqui até lá, ainda tenho que respirar fundo. Era tão bom. Era tão bom que até me parece que eu demais. Hã? Nada, não disse nada. Estava a lembrar-me dos gatos. Gatos? Quais gatos? Nós. Nós? Olha lá, se puserem uma sardinha na frente de um gato, o que é que ele faz? Olha que pergunta, come. Pois em vez de uma sardinha lhe puserem um grande bacalhau. Ah, sim, pois é. Desconfia da fartura e não se atreve a comer. Assim estamos nós com a oferta de Luís. Ai, o bacalhau é grande demais para a gente, sabes? Desconfiamos da fartura. Era tão bom. Olha, o Joaquim deixa-me ir andando. Não vais aí. Tão bom, não quero que ele avance a falar comigo. Tenho que há umas coisas a dizer. É melhor. Ora, viva, Dom Sebastião. Olá, viva. É mais fácil encontrar uma agulha num palheiro do que falar contigo. Ai, ai, ai. Sempre não. Ah, vens do pé dos teus novos amigos. Amigos? Quais amigos? Amigos sim, o ralho, o chiola, a súcia toda. Amigos? Amigos é como quem diz. Tanto com outro como devia andar com outro. O que é que isto tem? Quinho, lembra-te que os guardas fiscais já andam com o olho em ti? E o ralado? Então não vês que se torna reparada a vida que tu levas, homem? Ai, ai, ai. As mulheres. Deixa lá os sermões. E vamos para casa, sim. Se acontece qualquer coisa, a nossa mãe morre de desgosto. Eu sou como o vento, trago tudo comigo, mas ninguém me vê. Ó, Tarefo, que bom são isto aqui na sexta costura? Ah, seu maroto! Ora que Deus salve a senhora Dona Conceição, menino Luís também. Que Deus salve se ele desmantina o patife de filho. Mas o seu patife de filho traz uma patifa de uma pobre que está quase aqui para o patife de noite. Ah, olha, a patifa da blusa já começou a cair. Ó, Guida, venha-me. Ora, tens caldo verde acabadinho de fazer. Há bacalhau. Tens carne assada com batatinhas como tu gostas. E ainda, até tens um pão de ló, pela mulher do Alexandre. É, não te trai bem. Traga lá o que vier à cabeça, com tanto que se coma. Escuro demais, mas como era para a mãe. Bonito.
Bonito e bom, devia ter custado caro. Onde compraste tu isto? Foi no coiso, foi no... Foi um homem, creio, que andava a vender disso numa rua. Custou muito barato. Ó, filho, se foi assim tão barato como dizes, é contrabando com certeza. Ora, se calhar... Bem, eu estou, mas é cheio de fome e ainda não vi nada para comer. Pronto, vou lavar as mãos e ao instante. Ai, mas que lindo, que lindo. Tem mal empurado para mim que já estou vendo. Qual história? A mãe ainda faz inveja a uma rapariga nova. Então, estes senhores contrabandistas continuam a brincar com a gente. Cabo Marcelino. Pronto. Prepare tudo que amanhã somos nós que vamos brincar com eles. Sim, meu sargento. Fim? Não trava. Se cojetinha. Mas que chuva, toma de pintura. Boa tarde. Ai, é verdade. Pois que chuva. Então, boa tarde. De onde diabo vens tu com o tempo assim? De casa, onde é que eu havia vindo? Vim com as mamães me encomendar cerâmicas. Então vens para cá as cerâmicas? Então, como hoje é por cima, como por baixo. Ah, sim. Já talvez por aqui seja mais perto, não? Está a chover tanto que me falta de areia para aqui chegar. Parece rentar a parede do colherado, corre como um vizinho. Tive de ir aos saltos com o bosque apanhou. Foi? Vou ver se cai água no banheiro de areia. Tomara que tivesse já para aí umas 3 ou 4 vacas. Estás doida? Para quê? Para quê? É que eu aprendi com a minha avó a fazer uns seis. Nossa, filha. Palavra é com flor de carne. É com flor de carne, seus burros. É verdade ou pipão? Mas a flor não se come, é só para apanhar leite. Sério, apanha-se a flor do carne. Queca. E os picos? Ah, a flor não tem picos. Pois tem as folhas. As folhas não se aproveitam. Pois, as folhas é que se aproveitam de terem picos, que é para picar as gostas e apanhar as flores. É, gracinha. Estás a judiar já num conto. Olha lá. Quando é que a gente se casa? Amanhã. Para o verão? Daqui até ao Bruno me doa a minha cabeça. Pois é. Casamos quando cantar o cu. Valeu. Quando cantar o cu? Vá.
há bocadinho nem disse com quantos dentes tens a tua. Eu? Sim, senhora. Não tinha nada a casa de comer. E a tal? Claro, aproveitei a vida aqui em ter nariz. Mas palavra que vou levar uma encomenda. Eu te peço de homem a este irmão, que nem sequer serve para comprar as encomendas. Sei lá, Deus. Não parece outra vez em casa, mas não sei quantos tempos. Ainda para aí com a tenda do Xió. Pois pões fuzinho da minha alma. A gente vai-se embora. Que eu não creio, menino. Que eu não creio. Mas vocês não vão passar na serra da noite, não? Por quê? Por quê? Porque está llena de nieve. E assim é muito perigoso, menino. Olha a novidade. Que a serra é perigosa de onde saiu. Bem, mas a gente só a atravessa lá para depois do meio-dia. Os cavalos vão carregados e temos que andar devagarinho. Que horas são? 4:30. 4:30. Estão bem daqui a pouco, é dia. Pois sim, pois sim. Mas eu acho melhor irmos andando. O diabo às vezes tece-as e o seguro morreu de velho. Hã? Ouviram? Um mocho? Um mocho? Mas o que é que faz um mocho? É mau goiro. Uma vez, era eu pequeno, veio um mocho piar para cima da nossa casa e o meu pai morreu no dia seguinte. Naquele estoiro da pedreira. Qual agulho? Agulho dava eu se o apanhasse a jeito. E ficas sabendo. Ao pé de mim, nunca mais falas em agulho, ouviste? Bem, bem. Estou cá a andar. Adeus ao pé. E obrigadinho de todo. Adeus. E agora, ao atravessar a fronteira, escovite imensos ouvidos, arregalem-me bem esses olhos, todo o cuidado é pouco. Barriga a dar hora. Eu não disse que era agüero. Não, filho do meu pai, que eles apanham. Nem a mim. Os jovens que vão dentro de casa. Tanta vez. Vai o Ganderbap.
Conte, mãe. Vá lá mais alto. Ah, sim, senhora. Eu vou lá buscar mais um pouquinho. Entre. Boa noite. Boa noite. Servão. O Joaquim? O Joaquim, pois, quem havia de ser. Não conheço quais irmãos a não ser ele. Quem é? Boa noite. A senhora Conceição, desculpe. Eu sei que isto lhe vai custar, mas tenha paciência. Não há outro remédio. E a batata não repara, mas é que eu estou assim com a cabeça. Não é a zamboada. Diga lá, se faz favor. Nós viemos cá para levar o seu filho com a gente. Levar meu filho? Mas levar meu filho para onde? Ele está de cama, coitado, e cheio de febre. Que diz vosso mecê? A verdade. Mas por que vinha o Sr. Batata buscá-lo a uma hora destas? Três homens atravessaram hoje a fronteira com contrabando. Nos ofereceram a nossa ordem de fazer algo, fugiu. O primeiro morreu atravessado por uma bala. Era o Ralho. O segundo caiu por uma ribanceira abaixo. Era o Chiol. O terceiro conseguiu fugir e é por isso que nós aqui estamos, Sra. Conceição. Oh, Sr. Batata, pela sua rica saúde, não diga uma coisa dessas nem a brincar. Esse terceiro homem não era o nosso Joaquim. Então quem era? Quem era? Eu sei lá quem era. Se fosse-me ser, não sabe, ainda menos. Oh, olha que pergunta. Pois se ele está para ali de burro desde pela manhãzinha a arder em febre, coitadinho, nem diz coisa com coisa. A sério, Sr. Batata, eu e a minha mãe temos passado para aqui o dia aflitíssimas. Se o senhor não se acredita, venha cá, faz favor. Venha ver com os seus próprios olhos para não pensar que eu estou para aqui a dizer coisas que assim não são. Venha volte-me ver também. Venha. Sra. Conceição, desculpe. Desculpem se me enganei. Boa noite. Já transformaste o caminhoso no santo homem. Protege o meu irmão Joaquim. Dá-lhe o juízo que ele perdeu. Que ele perdeu. Ou que os outros lhe tiraram. Aqui é que eu não posso ficar. Não me lembro o Ralho e o Chiola. Então, se já lá vão 4 meses, ainda me parece que os vejo por toda a parte. Não só, rapaz, não penses mais nisso.
É que assim não é vida, nem é nada, é um inferno. Se eu ouvisse o grito de Chiola, quando quem me correu dançar abaixo, para me atormentar mais a existência, a mulher de Ilanda espalha aos quatro ventos fio com uma teia, porque o arrastei para aquele modo de vida. Mas é mentira arranjada por ela, Guida. Juro para a felicidade da nossa mãe, para a tua felicidade, para a minha felicidade, que é mentira. Eu sei que me desencantar. Contigo à senha, chovia-se coisa d'água. Depois fomos ao palheiro e estavas com medo que a água lá entrasse dentro. Foi quando tu me quiseste convencer que sabias fazer uns queijos muito bons, não foi? Pois, seu Patinho, vamos ser muito felizes todos três, viu? Muitas léguas, senhora Conceição, muitas léguas. Mas é que nós já não estamos velhotes. Essa é que é essa. Olha, eu quando era rapaz, palmeava isto para trás e para dentro, porque vai de caminho. E agora? Agora confesso que vamos andar de botas. Olha, a mim também. Mas a minha Margarida, que já havia a força a trazer, porque era a primeira vez que a vinha depois de casada. E isto, quem tem filhos? Olha, senhor Padre Eduardo, faz tudo quanto eles querem, tudo. Pois, pois. Ainda não está descansada? Não, sou tão feliz. Vamos agradecer à senhora da Peneda. Continua a encaminhar o meu irmão Joaquim e faço com que o meu marido seja menos mandriel. E a minha mulher menos refilona. Até não querem saber. A Guida veio fazer queixar a senhora da Peneda para um mandriel. Pois é verdade, e tu também disseste que era refilona. Disse e torna a ser refilona e refilona disse. Agora digam os nossos pombinhos, que três que já estão casadinhas. Olha lá, me saiu um verso sem querer. Então. Eu que estava vendo, senhor Batalha, preciso fazer a porta. Bravo, bravo. Ora, assim é que é. Ah, isto não há nada como o amor para dar gosto à vida. Eu já tenho pensado em me casar, mas não há ninguém que me queira. Ai, nunca faltou uma tampa para uma panela.
panela. Quando se para tanto, quando está fora da medida. E para a panela só com fundo novo. Pois, meus meninos, o que é preciso agora é fazer ali com o Sr. Zezinho e com a Sra. Mica. E é o que é? Arranjar uma coleção de antoninhos, de margaridinhas, para lhes pôr o sal nas moleirinhas, a berrar a toda hora e a fazer a chão. Os olhos te vejam, ó Joaquim. Não há quem te ponha a vista em cima. Eu agora estou cá. À espera da profissão. Deve estar a sair, não? Sim, deve estar, deve. Mas então conta-me cá. Já sei por ti, ó. Ei. Trabalho. Está escondida. Desculpa, tenho eu que o senhor não soube vos comandar. Ah, pois claro, tens muita razão. Queres o contrário disso. Mas é que antigamente eu via por duas vezes, não é? E agora... Depois daquela tela de noite, lembras-te? Estava afastado, olha, cabeça a mim. Como é que tu podias lembrar que estavas doente? Olha, a tua mãe e a tua irmã é que se lembram com certeza. Pois é verdade. Nessa noite eu fiquei vencido, mas não fiquei convencido. Quando chega à minha idade, a gente já não se convence assim com duas cantigas. Depois fiquei arrependido de não ter passado uma busca lá em tua casa. Sim, não era para desconfiar. Era para ter a certeza que não me tinha enganado. Calcula tu, no dia seguinte, eu cheguei a pensar, tivesse procurado bem, talvez te tivesse encontrado por lá um bate encharcado, umas botas rebentadas por um correr e alguma coisa passada aos direitos. Manias da profissão. Pois olha, foi pena. Pois foi pena, foi. E foi pena especialmente porque dizem por aí umas coisas e eu, é claro, gostava de ter bases para as desmentir. Olha, a mulher do Chiola, por exemplo, essa diz a quem é que era ouvir, porque tu mataste o marido. Mas isso é mentira, Sr. Batata. Não pode haver ninguém neste mundo que acredite numa coisa dessas. Tu atiraste para o fundo da ribanceira. Sr. Batata, lançou rica sobre o meu contigo. Para não haver quem pudesse vir contar toda a verdade. Mas qual verdade? Qual contar? Lá se a mulher do Chiola endoideceu, que ainda não perdeu o juízo. A verdade, a verdade. Mas por que razão não tem ela coragem de vir lançar à cara essa tal verdade? Assim, frente a frente, em vez de andar a levantar-me intrigas de 500 pelas costas, isso bem ela. Já cá me tinham chegado uns uns das cobras e lagartos que ela dizia de mim, lá por causa dessa história da ribanceira. Mas culpa tenho disso? Sim, culpa tenho disso? Então se amanhã alguém se lembrar de dizer que eu sei lá quem, ou um de vossos dias, agarrou uma faca e cortou um homem às costas, nós vamos todos gritar, aqui dá um rei que aquele cortou um homem às costas? Não vamos! Então se não vamos, porque razão ainda se dá ouvido ao filho da mulher de Chiola? Não pode ser, isto não pode ser, isto não pode continuar. Eu estou farto, farto até os olhos de ouvir falar nessa história. E assim não, não. Assim não. Isto tem que levar um ponto final. E é preciso que todos saibam de uma vez para sempre que eu não admito a ninguém que diga que eu fiz mal a quem quer que fosse, que eu faço que matei um homem. Estou batado. Graças a Deus até hoje. Estas mãos... Acredito, Joaquim, mas confesso, nessa noite vinhas com ele. Não, senhor. Então, por como vive desde esta noite para cá, deixaste a vida que até aí levavas e desapareceste como um continhoso ou como um ladrão que se esconde no escuro? Porquê? Responde! Responde, homem!
passadas não moem nunca. Mas, meu rapaz, tens saúde, tens qualidades de trabalho, tu não vais a fazer a tua vida. Vai até ao ponto. Procura trabalhar honradamente e faz como diz o seu padre Eduardo. Respira fundo. Respira fundo. Agora o homem cada cabelo. Dás-me umas notícias da tua mãe. Lá está contigo, filho, cheio de saudades. Coitada, não admira. Também recebi cartas do Joaquim. Esse está radiante. O patrão subiu depois e aumentou-lhe 70 mil reais no ordenado. Ai, ainda bem que Nossa Senhora onde está. Eles escreveram-lhes tão bem. Está a carta na vida de João. Bem, agora vão chegando porque estou com pressa. Fiquem com Deus até depois. Até depois, depois lá. Essa cara de uma velha não parece. Pois parece. Ai, está tanto calor. Tira daí um pouquinho. Já está. Então levanta o braço. Toma. Desbaixar. Toma. Já reparaste que a minha vida nos corre com direitinho? A bonita vai ter uma cria. Um hijo está uma beleza, a outra um lugar a Deus. Não nos falta trabalho na cena. Sinto como se o homem vem. Às vezes, eu chego a ter medo que seja muita felicidade junto. Estou com umas gatas com o bacalhau. Estás a ouvir? Vamos dormir, estou cheio de sono. Ah, é só mais um bocadinho, estás aqui tão bem. Pois está, estás tu. Adorei o artigo, pois gostava da agulha, pois estavas e estavas a levar a melhor. Pronto, não se dane. Amanhã, sapatinhas, faça favor de cuidar bem o nosso palácio, viu? Bem bom para mim. Continua assim por muito tempo. Não é lá das minhas coisas, não.
ali que ele corda! Desce! Deixa que eu abro! Está cá aí, já te disse! Roda! Força, solta! Além disso, amanhã já vocês ficam livres de mim. Diz, João, vai contar a coleta. Vou. Chega amanhã de Coimbra ao meu sobrinho barbeiro e ele agora é que lhes vai passar a dar água para baixo. Pai, sim, já comprou os babosados. Já comprou, já. Olha lá, tu não tens vergonha de ser tão burro. Tio Batata, não está comigo. Não falo comigo. Pois, até que a gente fazia xixi no chão. Se calhar ele é que faz, pois diz que é a gente. Bora, apanhe lá esse teu à unha, seu Batata. Já fico à espera desse sobrinho, hã? Bem, está bem. Até depois, boa tarde. Vai, tá. Tá. É quando eu não lhe acho graça de mim. Não diga isso. Aquele agora teve piada. Muito. Se fosse meu filho, levava-me dois açoites naquilo. Pois olha, eu gasto a piada. Ah, o seu masculino achou muita gracinha ao Badamec. Palavra que achei. Então ria-se. E riu mesmo? Ria-se mais. E daí? Mais um bocadinho. O resto fica para depois, doutor. Olá. Dá almoço ao teu lado. Ora, pá, julguei que tinhas morrido. Nunca mais apareceste. Então, há peixe ou não há peixe? Não sei, Tijão. Deve haver. Que é? Não tens ido ao rio? Não se quer. Olha, até admira. O tio Luís andava sempre a dizer que ainda te haviam nascer barbatanas. Olha, toma lá uma carta de hoje aqui para a turma por ele. Assente lá. Meus senhores, boa tarde. Boa tarde. António, não experimentas o conselho do seu padre Eduardo. Respira fundo. Pois, este já perdeu a coragem.
Não quero remar contra a maré. Mas se você fala bem que está de fora, sabe lá o estado em que ficou a terra dos peixes? Por onde a enxurrada passou, virou tudo o avesso. Até a vaca de morrer, ter a criança tempo. Mas a vida é mesmo assim, João. Umas vezes na moto de cima, outras vezes na moto de baixo. Era um casal tão feliz. Digo-lhe isto, aquilo foi mal olhado que lhe deitaram. À praia tanto invejoso, que os embruxaram com certeza. O que é isso? Um homem é um homem e um gato é um bicho. Deita lá as tristezas para trás das costas e vamos dar uma volta. Vá! Um rapaz como tu ficar assim de mão caído por 10 reais de milhão de lado. Sim, mesmo que não houvesse a enxurrada. Que raio de louco tiravas aí dessa mãe cheia de terra, não me dizes? 3 maçarocas de milho e 2 folhas de coco. Olha a grande paga, não haja dúvida. Para um ano inteiro de canseiras. Ah, que se tu quisesse, podias ganhar bem bom dinheiro e com muito menos trabalho. Vamos embora daqui. Aquilo não tem nada que saber. É atravessar a fronteira para lá, atravessar a fronteira para cá. E depois tu tens uma vantagem. É que não há nenhum guarda fiscal que desconfie de ti. E foi então que o Sr. Batata me disse que trabalhasse. Ah, que trabalhasse honradamente. Ainda não me esqueci. Ai, António, faz 50 mil reais por mês. Daqui a 2 dias é o Sr. D. Joaquim e volta ao automóvel e tudo, é? Pois sim. Desculpa que ele arranjou o dinheiro para ir para o Porto. Patinhas, fomos sempre tão felizes até àquela noite. Lembras? Pois veio a chuva. A chuva um tempo voltou. Por que não há da gente voltar a ser feliz? Não sei, já não sei o que fazer. Pois, rapariga, estás metida numa camisa de 11 varas. Se estou. Sabes o mal do António. Foi a vida ter-lhe sempre corrido à medida dos seus desejos. Ele até se acabava de ter tudo quanto queria. Pois foi por isso mesmo. Não estava habituado e amou. Pois terá, sim, senhora amiga. Estará que me vosso me diz, mas eu é que já não sei o que ir fazer à minha vida. Sim, porque isto não pode continuar. Eu tenho de fazer, seja lá o que for. Já pensei em deitar galinhas, vender ovos, criar coelhos, enfim, seja lá o que for, a ver se ele se resolve a trabalhar também. Mamãe, dá-me a sopa. Não ouvi. Por favor. Ah. Eu até já pensei em trabalhar para a terra do freixo, mesmo sozinho e tudo. Mas estás boa da cabeça, rapariga. Olha que eu passei por lá a semana passada, é bem ver como aquilo está. Pois que remédio, não era num mês, era em 2, não era em 2, era num ano. Trabalhar não me assusta, senhora Micas. A minha mãe ensinou-me sempre que o trabalho não desonra ninguém. Que eu não posso ficar é para aqui sentada numa cadeira, braços cruzados, à espera ou sei lá de quê. Enquanto o António se arrasta para aí sem trelhos, nem trambelhos, nem ganas para nada deste mundo. Deus me perdoe, mas até parece que entrou pela coisa de mim. Então se eu lhe disser que ele já não vai à pesca, ele estava sempre metido no rio a toda a hora. Se não tem uma besta, à pesca com a gente. Quer dizer, foi uma vida espadoada depois. Foi, até o Carlitos caiu lá, o vestido e tudo. É mentira, não caiu nada. Que é isto, senhor? Olha, na Margarida. Se pudesse ajudar o Sr. António, palavra que eu ajudava. Também eu ajudava. Até eu. E eu também. Vê? Tenham juízo. Já as formigas têm que atar. Vocês ainda são muito miúdos. Cresçam e apareçam. Pois é. Mas o Sr. António disse uma vez que só não ligava aos miúdos, que eu não percebia nada de miúdos. E ele bem sabe o que diz. Até foi à pesca com a gente.
e deu uns anzóis e fez um par de pau e para o Carlitos. É verdade ou mentira? É verdade, sim, senhor, está ali. O que é que um par foi feito com o senhor António? Foi feito com o senhor António. Foi feito com o senhor. Bem, bem, a vossa conversa está a andar para as portas dessa loja. Começa amanhã a limpar a terra de peixe. Amanhã? Porquê? Ah, é porque nós amanhã temos feriado e íamos lá ajudá-la que fosse preciso. Está combinado. Começamos amanhã a limpar a terra de peixe. Ai, sei, sei, sei. Ai, que as belas artes são idades. Por exemplo, a árvore de arte física foi gêmea. Da união das duas, resultou uma das mais famosas criações da arte musical. O barbeiro decidiu. Fica cá, fica lá, fica cá. Olha, o barbeiro só conhece o Sr. João e agora, por mal dos meus pecados, também o senhor. Mas fico com a certeza de que é uma bela arte. E então, eu prefiro a carne. Ai, a carne, que delícia. Eu sou o barbeiro. Eu sou o barbeiro. Eu sou o barbeiro. Toriador. Foi à cidade na casa nesta de João. Eu quando trabalhava em Lisboa ia todas as noites à ópera. Isto é, ia todas as noites quando o Major estava com as barbas. Ultimamente só ia à ópera, dia sim, dia não, porque hoje o Major está com as barbas. Não é isso. Eu também acho. Na minha opinião, os contatos vão poder ser gratuitos. Está a vossa especial base. O patrão subiu de posto e aumentou-lhe 70 mil réis no ordenado. Ai, António, que bom, mais 50 mil réis por mês. Mas eu não posso ir para o Porto e deixar a minha mulher para aqui, sozinha. Ah, se tu quiseres, podias ganhar bem com dinheiro e com muito menos trabalho.
Olha, tens ali à escolha. Tens aquele castanho. Podes ir nele com toda a confiança. Estamos conversados. Às 5 da manhã na Serra da Peneda. E tu, trata de avisar os outros. Até logo. Até logo. E boa luz. O António a cavalo. Olá. Boa tarde, meu general. Boa tarde. Boa tarde. Hoje vosso meter não esteja já com minhocas na cabeça por ver o António a cavalo. O animal é meu, fui eu que o emprestei. Lá que tu não és boa rei, já eu sei há muito tempo. Agora aqui pelo António que ponhou as mãos no fogo, ouviste? Seria o último rapaz cá da terra, nem eu pensaria coisas. Fica-te lá com essa. Boa tarde, Marcinho. Adeus. Seria o último rapaz cá da terra. Então, por que motivo desde essa noite para cá deixaste a vida que até aí levavas e desapareceste como um continente ou como um ladrão que se esconde nos rios? Já há dias. Nem eu. Porquê? Desapareceu esta noite e até agora ainda não voltou. Desapareceu? Sim, senhor. Não pode ser, rapariga. Ai, valha-me Nossa Senhora.
Minha senhora da Penedo, perdoa-me. Perdoa-me que eu prometo 100 anos que viva. Nunca mais deixar de ser um rolo. Juro. Pela luz dos meus olhos, senhora da Penedo. Tempo todo à nossa espera. Não quer saber. Manel da Vila disse que lhe deu um ar. Meteu-se na cama, não quis vir. O burro do Nicolauzinho pôs-se para lá com as coisas, mais isto e mais aquilo, não quis vir também. O que ele tem é medo. Pois que lhe faça muito bom proveito. Vamos nós três, está o caso arrumado. Nossa, vamos desculpa, embora. Avô. O que é que ele diz? Desculpem. Fui eu que lhes pedi que viessem certo, mas sabe, depois pensei melhor e pronto, avô. E esta? Chama-lhe mesmo, chama lá o que vocês quiserem, fica certo. Vou mesmo. Não vais. Peça agora. Porquê? Porquê? Porque não estou para fazer a minha desgraça e da minha mulher. Mas, ó, moço, então tu não vês que não indo é que faz a tua desgraça e a dela. Pois claro, se o mal de vocês dois é a falta de dinheiro, tens agora uma bela ocasião de ganhar uma data dele com a perna às costas e não a aproveitas. Com maior desgraça que és tu. Olha, vosso moço, vês bem as coisas por um lado, eu vejo-as por outro. Podíamos estar para aqui toda a vida a discutir que nunca mais nos entendíamos. Acreditem só nisto. Quer a mim, quer a Margarida, acreditem. Há de saber-nos melhor um pedaço de broa, feita com o milho que nós semeámos e vimos crescer. O que melhor para o alvo deste mundo, comprado com dinheiro que... Posso-me vocês percebem onde quer chegar. É o que eu digo, está ceguinho todo, não vê um palma dentro do nariz. Sabe lá a gente quem é que está cego. Adeus, ó António. Ainda te hás de arrepender. Para bater as gorduras, hein? Mas depois já estou mais magrinho, olha para isto. Olha, vem o António. Vamos lá ter com ele. Bons dias, a Sua Excelência. Então isto é que são horas. Bom dia, António. Bom dia. Está com uma cara imperceptível. Isto é, com uma cara de quem não percebeu nada. Pois não. É, tens nada a perceber. A vida é um aglomerado de factos paradoxais e contundentes. Não é por me gabar, mas gostei desta frase. Tem, como direi, tem amálgama. Tu sabes quem é que teve a ideia de nós te virmos ajudar? Nos pequenos da senhora Mica. Até ficou estupefacto.
E olha que embora a nossa obrigação fosse partir pelos ossos, por andares a fugir cá da boa sociedade, o nosso dever de camaradas trouxe-nos até aqui para desenvencilhar um semelhante em apuro. Agora é que eu fico tipo sofá. Vai lá, anda. Oh, Margarida, o nosso homem veio tarde, mas veio. Falo mais tarde que nunca. Quem te disse que estávamos aqui? Ninguém. Tinhas trabalhado. E Deus disse, trabalha a terra com o suor do teu rosto. Mais um que respirou fundo. Meu amigo, se toda a humanidade respirasse fundo, este vale de lágrimas era um céu aberto. Oh, suprema felicidade. Eu disse suprema. Suprima. Olha que brincadeira. Se todos os contrabandistas se arrependessem, estava bem servido da minha vida. Passava-me logo à reforma com tantos vencimentos. E depois, como era isto? Era a sua vez a respirar fundo, amigo Batata. Ah, pois era, mas com a falta de ar nas algibeiras não era respirar fundo. Era suspirar fundo. Calcula tudo. Que até me passou pela cabeça em fazer contrabando. Espera, vida. Jurei à Nossa Senhora da Peneda que 100 anos que viva, serei sempre um homem honrado. Daqui para o futuro, o trabalho será a nossa vida. E tudo quanto ele der será para os dois. E eu nunca te deixarei. E tu nunca me deixarás. É tão bom a gente ser feliz.